Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu sou Patrícia Lins, psicanalista, e hoje nós estamos começando os podcasts sobre as nossas mail lists. Nós temos uma lista de e-mails onde a gente envia textos de psicanálise cotidianos, semanais, todas as segundas, por volta das 8h30 da manhã. E para que vocês possam receber, é só se cadastrarem em tinyurl.com/me-cadastrar. E aí vocês já podem deixar o e-mail que vão receber esses e-mails na sua caixa. E houve a ideia de nós criarmos também um podcast falando sobre esse e-mail que é dirigido e a gente vai começar nessa semana. Bom, essa semana nós falamos sobre o ideal de maternidade e a maternidade real. Nós sabemos que é lógico que na relação entre pais e filhos, em especial entre mãe e filha, há uma relação de autoridade. São níveis diferentes, tem uma hierarquia. Uma mãe tem autoridade, por exemplo, sobre sua filha, o que fica muito claro nos primeiros anos de vida, quando a mãe é tudo para um bebê. E às vezes nós flagramos certas relações de competição, quando a mãe tenta se igualar no mesmo patamar da sua filha. Mas não deveria acontecer de tal modo. Uma mãe tem uma função principal do maternar, ligado ao amparo, à escuta, ao acolhimento, o que não significa definitivamente fazer tudo o que o filho quer, mas ao contrário, às vezes, o não que considera, né? Mas não atende aquele capricho específico que a mãe e o pai se sentem tão culpados em ter que dar, tem um valor afetivo muito maior do que o sim condescendente e conivente para todas as coisas. E se nós pensarmos quantas vezes um pai ou uma mãe dizem sim ao filho só para se dispensarem logo daquela obrigação de ouvir, de resolver um problema mais difícil que vai se desenrolar e demandar mais tempo, mais atenção. Então, nós estamos falando do filme Sonata de Outono, de Ingmar Bergman, e nesse filme é perceptível que a principal causa desencadeadora do ódio que Eva, personagem do filme, desenvolve ao longo do tempo em relação à sua mãe é por conta de não ter sido ouvida. E acontece um fenômeno muito interessante e comum. Eva desenvolve uma raiva imensa em relação à mãe e um amor imenso em relação ao pai. Como a gente pode explicar isso? O pai, no caso do filme, compartilhava da mesma solidão afetiva que a filha, enquanto a mãe buscava sua realização profissional e dava pouca atenção à filha, também dava pouca atenção ao casamento. Então, isso fez com que os dois, filha e pai, se unissem pelo ressentimento, porque o ódio e a vingança também unem de forma perniciosa. Tudo por conta do diálogo ausente, do esfriamento da compreensão, da falta das palavras, da falta da escuta e da atenção. Então, no filme, ocorre algo significativo, que é uma espécie de embotamento afetivo por parte de Eva, que chega a citar no filme: "Eu me sinto impedida de amar". E aí, no relacionamento que ela estabelece depois, no casamento dela com o Victor, vê-se o quanto ela é fechada. E a vontade dele, enquanto marido, de ter um filho e dela também ser mãe, e mais tarde no filme ela consegue realizar o sonho da maternidade, embora a criança venha a falecer precocemente anos depois, o quanto que isso tudo tem uma repercussão muito dolorosa sobre a existência de ambos. Então é muito clara a ligação que nós estabelecemos com as nossas relações originais, parentais, como modelos transferidos para os novos relacionamentos que a gente há de estabelecer, que dirigem a nossa conduta relacional, não apenas com a família que o sujeito venha constituir, mas que são estabelecidas também nas relações de amizade. Não raro é possível flagrar que se trata um amigo ou uma amiga como se trata a mãe ou como foi tratado pelos pais. As brigas estabelecidas, as repulsas, os padrões, o medo de abandono, acabam sendo repetidos como padrões inconscientes, com os relacionamentos que vão sendo estabelecidos a posteriori. Por isso que é preciso analisar tudo, investigar, se questionar por que esse padrão, por que agir dessa forma. Quem sabe se uma reconciliação, caso ainda haja condição de realizá-la com o pai ou a mãe, se colocando de forma mais aberta a essa escuta, entendendo as motivações, não pode ser transformadora para a própria vida.
para além de perdoar ou não, de continuar ou não nutrindo ódio, revisitar essas cenas do passado pode sim gerar bem-estar para a própria vida, em busca de uma felicidade possível da existência agora, mas é uma questão de se resolver consigo mesmo. E sob o ponto de vista da mãe em relação aos seus filhos, muitas vezes experimentar a ingratidão, isto é, o não reconhecimento do desvelo, por não entender por que razão o filho ou a filha a odeia ou repudia, o fato de buscar essa análise sincera sem culpa e investigando os momentos quando se errou com o filho, pode de fato ser muito libertador. Essas reflexões, elas estão colocadas no livro que eu produzi ano passado, O Sofrimento e a Esperança, uma visão psicanalítica, disponível para compra na Amazon, tanto em Kindle quanto em livro físico. E eu tenho também o meu canal no YouTube, youtube.com/patricialinhasdepaula, e essa semana eu publiquei um vídeo sobre é possível perdoar e recomeçar após ter sido traído? Recomendo também que vocês vejam. E o nosso quadro, que sai todos os domingos às 10 horas da manhã, para você que tem interesse de conhecer mais sobre a psicanálise, não perca. Nós estamos lançando o vocabulário psicanalítico freudiano. E ontem nós falamos sobre as fases do desenvolvimento psicossexual. Se você tiver interesse de conhecer melhor o meu livro, faça parte do meu canal no Telegram. Lá eu envio arquivos em áudio sobre trechos do livro toda semana. É só vocês acessarem t.me/psicanalistapatrícia, que vocês já entram no canal do Telegram. E qualquer coisa, fico à disposição. Vocês já sabem o meu WhatsApp, 71986681869. Me sigam nas redes sociais e na próxima semana a gente volta para falar um pouco mais sobre essa conversa que a gente inaugura hoje. Um grande abraço para todos, espero que vocês tenham gostado e vejo vocês na próxima. Tchau, tchau.